turminha! Este é o canal Kids Brinquedos Surpresas! Nós temos aqui hoje 1, 2, 3, 4, 5, 6 potes de massinha Playdoh com surpresas! Vamos começar com o potinho número 1, potinho amarelo do Rubble! Vamos ver o que o Rubble tem pra gente. O que será? Será que vocês conseguem descobrir? É dourado! E nós temos o Snowball, o bola de neve. Da vida secreta dos bichos, mas ele é douradinho. Vamos ver o potinho número 2. É o potinho do Chase. E massinha na cor azul. O que será que temos aqui? Vamos ver, será que vocês conseguem descobrir? Também é azul! E nós temos o Sullivan, do Monstros S.A. Agora vamos ver o potinho número 3, com a Sky, massinha na cor rosa. O que será que a Sky trouxe pra gente? Vocês já sabem o que é? Eu já sei, ó! É a Minnie Mouse. Vamos montar? E ela está segurando seu vestidinho. Opa, tem um pouquinho de massinha. Massinha número 4, com o Rock, massinha na cor verde. O que será que o Rock trouxe pra gente de surpresinha? Tchan, tchan, tchan. Vocês já sabem o que é? É um ETzinho do Toy Story. Agora vamos ver o pote de massinha número 5, com a Zuma e a massinha na cor laranja. Vamos, Zuma, vamos ver o que você trouxe pra gente. Uou, eu acho que eu já sei o que é, vocês já sabem? É o tigrão, não é mesmo? Sim, é o tigrão do Ursinho Pooh. Agora vamos ver o potinho número 6, com a Marshall, massinha na cor vermelha. Vem, massinha. Pronto. O que será que temos aqui? O que você preparou, Marshall? Nós temos o Raiva. Olha, tem massinha na minha unha. Do filme Divertidamente. Vou usar a massinha vermelha. E nós temos a Marshall. Nós temos o rostinho da Marshall na massinha vermelha. E se você gostou das nossas surpresinhas de hoje, não se esqueça de clicar no gostei, se inscrever em nosso canal para ver mais brinquedos, surpresas, Patrulha Canina e muito mais. Um beijo e até o próximo. Tchau! Oi, crianças! Este é o canal Kids Brinquedos Surpresas. Sky, hoje nós temos surpresas super legais aqui. Ai, que delícia, Chase! Eu adoro surpresas! Ainda mais de balinhas! Tem de todas as cores! Amarelo, rosa, azul, roxo e vermelho! Sim, é isto mesmo, Sky! Será que o pessoal de casa vai gostar? Então vamos começar! Vamos ver o que tem nesses copos surpresas! Nós temos aqui hoje 1, 2, 3, 4, 5 copos com surpresas! Vamos começar com copos de balinha azul.
Uou! Nós temos aqui o Pig George, da família Peppa Pig. Agora vamos ver o copinho cor-de-rosa, com balinhas rosa. Uau, olha só! Temos a Sky, bem pequenininha. Olha que bonitinha da Sky da Patrulha Canina. Agora é a vez do copo com balinhas da cor amarela. Vamos ver o que tem aqui dentro. Pocoyo! Nós temos o Pocoyo. Olha só que bonitinho do Pocoyo. Agora é a vez do copo com balinhas roxas. E olha só o que temos aqui. É uma princesinha. E é a Rapunzel. Olha só que bonitinha da Rapunzel. Agora é a vez do copo com balinhas da cor vermelha. Uou! Esse é bem grandão. É o urso da Masha e o urso. Crianças, essas foram nossas surpresinhas de hoje. Se você gostou, não se esqueça de clicar no gostei e se inscrever em nosso canal para receber mais vídeos legais. Um beijo e até o próximo. Tchau! E para ver mais vídeos legais, clique em gostei e se inscreva no canal para receber mais vídeos. Até o próximo. Tchau!